degrau. Como assim suba de degrau? Eu cansei de discutir com frentista, com hosts, com recepcionista, com garçom. Aquela pessoa que está na operação, tadinha, ela está fazendo o máximo que ela pode. Agora o líder dela não. Suba de degrau. Quer dar feedback, quer reclamar? Não reclame com a operação, suba de degrau. É na gestão que você vai ver, porque às vezes só precisa ser orientado. É o líder que tem que detectar isso para o cliente não se irritar. Primeiro o líder tem que se irritar, é o olho do líder. Faz sentido, gente? É o olho do líder primeiro. O líder é um psicólogo, velho. O líder, esse cara, tem uma diferença entre líder e gestor, hein? O líder lidera pessoas, gestor gere processos. Gestão de processos é planilha, número, procedimento que você tem que fazer. Liderança, vem cá, vou tomar um café. Você vai ter que chorar junto com o cara, tá com os problemas, né? Sobe, vai ver sua mãe lá em Pederneiras. Vai, sobe, volta amanhã a turbinar. Isso é líder, captou? É o que falta. Que às vezes a gente fica a pé da vida com o liderado, mas o liderado é um coitado. Nunca briguem com o garçom antes do rango, hein? Pelo amor, vai vir premiado. Vai vir, gente.